Hoje foi mais um dia de tempo instável, com muitas nuvens e garoa em alguns pontos aqui da capital paulista. Segundo a meteorologia, esse tempo não deve mudar muito nos próximos dias, assim como esse friozinho gostoso típico do outono. Vamos à previsão do tempo com Luciana Magalhães. Áreas de instabilidade se espalham pelo país, trazendo chuva para a maioria das regiões. Amanhã pode chover de forma moderada a forte, desde o Amazonas, passando por Goiás, Distrito Federal, Minas Gerais, Espírito Santo, até o sul da Bahia. Mas três massas de ar seco de diferentes origens deixam o tempo aberto e sem chuva nas áreas claras do mapa. Ou seja, na maior parte do Centro-Sul, no interior da Bahia e na faixa leste, que vai desde Sergipe até o Rio Grande do Norte. E ainda há risco de geada no sul. Amanhã, a máxima pode chegar aos 35 graus em Palmas, aos 32 em Recife e não deve passar dos 20 graus em Porto Alegre. Em São Paulo, a quarta-feira será de tempo firme e temperaturas mais altas à tarde. Mas na região de Franca e Ribeirão Preto, ainda pode chover à tarde. Máximas amanhã de 26 graus em São Carlos e de 27 em Bauru. E na faixa leste, a umidade continua alta e pode garoar no final do dia. Máximas de 24 em Santos e de 23 em Caraguatatuba. Na Grande São Paulo é bom sair de casa agasalhado, pois durante a madrugada e no comecinho da manhã o frio deve continuar. E ao longo da semana a temperatura não muda muito aqui na capital. A possibilidade de garoa continua, mas apenas no final da tarde. As máximas ficam em 22 graus amanhã e quinta e em 19 graus na sexta-feira.